Este episódio tem o apoio de Guilda dos Jogos. Acesse www.guilda.store. Diga! Meu nome é Eduardo Guerra, estou aqui no canal 3 Duos com mais 5 minutinhos de guerra. E hoje vou falar aí de um tema que eu acho que aflige muitos jogadores ou potenciais jogadores, que é: eu não tenho com quem jogar. Tá? E eu posso falar com desse tema com muita propriedade, porque eu relutei em entrar no hobby porque eu achava que eu não ia ter com quem jogar, tá? Então, o que eu posso falar é: deixa de mimimi, que você vai ter com quem jogar sim, tá? E escuta o que eu vou falar, de repente pode dar umas dicas pra você, tá? Eu sei que não é todo mundo que gosta, mas existe sempre a alternativa de você jogar solo, tá? Então, o primeiro jogo de tabuleiro, eu achando que eu não teria com quem jogar, o primeiro jogo de tabuleiro que eu comprei foi o Zombicide, e o meu estímulo ali para comprar ele foi justamente ter visto que ele era de 1 a 6 jogadores, ou seja, eu poderia jogar ele sozinho, ou seja, não dependeria de ninguém para me divertir se fosse o caso, né, para aproveitar aquele produto que eu estava comprando. Tá? Então, assim, eu comecei por ali, né? Comecei jogando solo, e aí nisso eu já fui chamando a minha filha para jogar, né? Chamei a minha esposa para jogar em alguns jogos que não era o estilo dela, né? Isso acabou afastando ela um pouquinho, mas chamei minhas filhas, e aí eu fui jogando. Daí que aconteceu? Eu descobri que na minha cidade tinha uma luderia, ou seja, um lugar que as pessoas iam para jogar. Né? E aí, indo lá, eu comecei a conhecer pessoas, né? E aí, assim, até demorou um pouquinho, eu ia lá, conversava com um, conversava com outro, até que um dia eu comentei: ah, tem um jogo tal. O cara fala: poxa, eu tinha muita vontade de jogar. Eu falo: pô, então vamos combinar um dia lá pra gente jogar o jogo, né? E aí a gente foi, combinou e jogou, e foi ali a primeira vez que eu peguei e joguei com uma pessoa que não era do meu círculo de amizades antes ali dos jogos, né? E aí teve um evento, e aí eu fui e joguei com várias outras pessoas, né? Então, assim, muitas vezes a gente fica achando que a gente não vai encontrar pessoas para jogar, e na verdade a gente consegue. Aí o que aconteceu? Eu passei a levar, por exemplo, jogos sempre que tem uma reunião de família, e acaba que às vezes vem um primo, né, vem um sobrinho, né, vem as minhas irmãs mesmo, acabam jogando, meu cunhado, tá? Um abração para todo mundo aí de casa, né, Dolores, Silvia, tá? Até aí pro Fred, né, que acho que também curtiu aí jogar, né, meu cunhado. Então, assim, a gente acaba trazendo pessoas também, né? Então, assim, se você tem esse receio, primeira coisa, tenta. Primeiro, pensa que para você exercer o hobby você não precisa de ninguém. Existem jogos solo, né? Você pode não curtir, mas existe essa opção, tá? Segundo, provavelmente tem pessoas na sua cidade aí que já gostam de jogar, que tem esse costume. Procura aí no Facebook, em grupos, na Ludopedia, né? Vê se a sua cidade tem alguma loja ou se tem alguma luderia onde pode ser um ponto de encontro para você conhecer essas pessoas, ter o contato dessas pessoas. Com certeza você vai achar alguém. Às vezes pessoas iguais a você que estão procurando um grupo para jogar, tá? E terceiro, convide seus amigos, por mais que eles sejam jogadores mais eventuais, que não vão jogar toda semana, não vão querer comprar jogo às vezes com a mesma frequência que você, ele vai se divertir de vez em quando jogando com você, né? Então, pega os amigos que você já tem, convida eles para jogar eventualmente, né? Às vezes no encontro, quando for na casa dele. Eu, pelo menos, sempre levo alguns joguinhos no porta-mala do carro. Então eu sempre falo: ó, tô com um joguinho aí, não tá afim de botar na mesa aqui não, né? Tem às vezes sempre um joguinho que seja mais rápido, né? Que seja mais fácil ali de apresentar. Então, aproveite essas situações sociais, né? E aí a família também, né? Pai, mãe,
irmão, cunhado, sobrinho, né? Muitas vezes são pessoas aí que também podem estar jogando com você, talvez de uma forma mais eventual. Vai em eventos, né? Também a gente conhece muita gente. E hoje em dia eu jogo toda semana, né? Duas, três vezes por semana eu vou nas luderias e tal, e sempre tem gente para jogar. Eu tenho um grupo bem variável que as pessoas, e volta e meia aparece alguém novo, né? Eu falo, pô, vem aí jogar com a gente, né? E aí a gente está sempre agregando aí novas pessoas. Tem um grupinho do WhatsApp que a gente marca as jogatinas. Então, gente, não fiquem com receio, tá? Vocês vão encontrar, é só procurar que você encontra um grupo para você. Seja dos seus amigos, aqueles que já são seus amigos há muito tempo, né? Ah, eu tenho meu grupo, puxa, esqueci, meu grupo lá de Juiz de Fora, né? Com o pessoal que estudou comigo a vida inteira, a gente jogava RPG. Sempre que eu vou para lá é a maior jogatina, a gente faz corujão, né? Então, assim, não tenha receio, tá? Você vai encontrar com quem jogar, é só você procurar. Certo? Um abração, até o próximo vídeo.